Cadillac Fulimuto, Instituto KSCI, whose governo prioritiza setor produtivo, harnessan agricultor hori garantia soberania a ihan sustentável e herelaran. Diretor Executivo Cadillac Fulimuto Instituto, Gerito Santana, relata assunto ne. E a nia knar fatin kakolidun dili sexta-feira ne, relaciona o Orçamento Geral Estado Tinarion Rua Ronulo Resinhat. KSI Serviço Hamutu com Associação no Cooperativa Agricultor Roto. Hamutu com o Governo, onde garante sustentabilidade e produto Railaran. Já o Governo tem que ser optimalizado no setor produtivo, sim. E no setor agricultura. Também, a cara que ela foi, tem que ser soberania em raça. A minha mesma, tem que ser soberania em raça. Ela vai depender de viver com a Hanu, sim, vai ser. Também, a KSI, a Simpsum SMS, a União Agricultor, sim. Movimento campo na Sira, cooperativa Sira, para mim e a minha irmã, estamos aqui a desenvolver o setor da agricultura mais sustentável, mas produção temos Natão para população de Timor, Tomás Belé, consumo. Governo precisa e intensiva, não foi formação do grupo agricultor onde garante sustentável produção Railaran. Também, aqui está no encantar, está precisa apoio do governo, maximaliza a cidadania, apoio e subsídio diretamente para todos na Sira. Subsídio direto para camponês para ser bela halo atividade produtiva será né lá os produtivo após ser bela halo produção mas prepara mercado para produzir né há um em está justo para tina rohane reflexão bem tauto sair da marca tina quanto lá consegue está halo tauto está justo para governo para tina ganhar pelo menos reflexão bem tauto para haria está nem ia mecanismo serviço será né galera lilo sama incentiva está na agricultura será. Areva situação agricultura e a Timor-Leste nebela e a mudança. Desenvolvimento agricultura sustentável nebeho base agroecologia. Precisa tebes ato desenvolve hori garante produção hahan nebeho qualidade. Domingos Trindade e Domingos da Costa, ba RTTL.